formando aqui o anelzinho de Cabot. O que é que Barbara Bin trouxe sobre o anel de Cabot? O anel de Cabot são remanescentes de microtúbulos que constituíram o fuso mitótico. Então, quando Eritroblasto ele foi fazer a divisão, e aí fez a divisão, ocorreu a divisão, só que ele manteve aqui, ó, os microtúbulos. Então, a gente consegue ver aqui esse microtúbulo formado bonitinho aqui, com a tonalidade mais avermelhada. Então, isso acontece em pacientes com síndrome mielodisplásica, anemia sideroblástica, que a gente pode encontrar mais raramente, mas existem relatos. A gente encontra também em anemia megaloblástica, pode encontrar, não é tão comum. E a gente encontra em anemias graves. Quando a gente tem anemias graves, a gente pode encontrar. Nesse caso aqui, foi uma paciente que ela estava acamada, muito debilitada e ainda tinha hepatite C. Então ela estava muito debilitada, essa paciente. Veio com hemoglobina de 5 e estava com a hemoglobina, que essa hemoglobina é considerada crítica, a gente precisa notificar. E aí a gente descobriu essas informações quando a gente ligou para notificar que ela era uma paciente debilitada e estava acamada, ainda tinha hepatite C. Então aqui, um anelzinho de Cabot, bem bonito. Nunca mais eu tinha pegado na rotina. E esse paciente, pessoal, aqui. Além de eu pegar o anel de Cabot nele, eu encontrei pontilhado basófilo e corpúsculo de Rajoelly também. Então eu encontrei três inclusões na mesma lâmina do paciente. Uma lâmina muito, mas muito interessante. Tinha esquizócito, tinha dacriócito, elipitócito, hemacial, tinha eritroblasto com displasia. Então foi uma lâmina que ficou muito, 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 muito interessante.